Olá, gurizada! Tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o professor Vicente Cacep Borges e esse é o canal do GAT. O vídeo de hoje é para ensinar vocês a fazer como fazer banco de dados ou bases de dados na plataforma SPSS, plataforma mais popular de estatística, esse software odiado e amado por muitos aqui, que é um software pago, mas é um software que faz as coisas de uma maneira fácil então fique até o final que você vai sair sabendo como fazer esses bancos de dados como organizar essa base de dados para essa tarefa o que eu pensei foi de colocarmos o estrava assim para quem não sabe eu sou ciclista né eu gosto muito de pedalar e por isso esse vídeo vai ser feito a caráter né então vou ensinar a vocês como é que se monta esses Bancos de dados, como é que a gente faz com os meus dados das minhas corridas nesse site que é o Strava, tá? O Strava registra então o nosso, a nossa atividade física, enfim, né? E aqui tem a lista de todas as atividades que eu fiz: então, ride é pedalada, né? Walk caminhada. é caminhada, pode ser, olha, olha os tipos que tem aqui, ó. Uh, a maioria que eu faço é ciclismo Então vai ser ride Acho que 90% das minhas atividades são dessas Pode ser corrida Nadar, hike que é, Hike é uma palavra que só tem no inglês né? Mas é aquela caminhada Subindo montanha Aquela caminhada no meio de pedra assim, de Caminhada, walk, ski alpino Um monte de coisa que eu nunca fiz né? assim, Tem roller ski não sei, é, Eu já fiz ice skating Cadê o ice skating? não achei que tá em ordem alfabética assim é só procurar na ordem alfabética né que é patinação no gelo enfim tem tem patinação sem ser no gelo que é enfim tá não vou ficar procurando aqui então tem vários tipos de atividades tá em, que é, a, a maioria vai ser pedal tem a data o título que eu dei, geralmente eu dou o título automático, tipo Afternoon Ride, Afternoon Ride, então vai ter várias com o mesmo título, tá? E tempo dessa atividade, distância percorrida, elevação, né? Essa elevação é sempre positiva, assim, se eu, se eu ganhei na ladeira não conta, assim, só vale quando eu tô fazendo força para subir. E é isso, editar, deletar, enfim, que eu posso editar, assim. Mas isso é o relatório que ele me dá. Eu fiz nesse site, eu fiz 645 desde que eu me inscrevi. Então tá bom, sim, tá legal. Não me lembro quando que eu me inscrevi. Mas são 645 atividades. Nós não vamos colocar todas no banco de dados. O objetivo é didático. Eu só queria que vocês conhecessem a nossa base de dados. Então, vamos voltar para a nossa plataforma, aqui para o nosso SPSS, tem uma planilha aberta, tá? Só para quem quiser saber, a versão que eu estou usando do SPSS é a versão 25, tá? Assim, se der alguma coisa diferente, se aparecer algum menu diferente, provavelmente é a versão que vocês estão usando. Mas o que eu vou ensinar serve para qualquer versão, qualquer não se preocupem com isso, qualquer versão do SPSS que você tiver, é tudo a mesma coisa. Então, dito isso... Vamos criar o nosso banco de dados, tá. A primeira coisa que a gente tem que fazer no banco de dados é abrir uma variável. A gente tem o data view e o variable view, A visão das das variáveis, tá? E nós vamos criar uma variável. E eu vou tô no ver, variable view, na visão das variáveis, e eu vou chamá-la de ID, identificação. Eu sempre a primeira variável chama ID assim, ó. É uma coisa que. um cacuete que é importante vocês criarem como estatísticos. Então eu escrevi ID de identificação, e aí apareceu diversas coisas, essa variável que é uma variável numérica, o comprimento dela, casos decimais, rótulo, valores, que é outro tipo de rótulo também, uh, missing values, que é os casos perdidos, o que, é que a gente vai fazer com os casos perdidos tamanho da coluna, o alinhamento e o papel, enfim, isso aqui até esse papel da versão atual assim, né? Então tá, então temos essa variável de identificação. Para que que ela serve? Assim, vamos voltar no DataView, então tá criada a minha variável com uma reguinha do lado, que ela é uma variável que é uh, por enquanto ela é escalar, mas na verdade a identificação não é escalar, ela é uma variável categórica no fim, ela é ó, ou tem variável de identificação, enfim, né? Então vou colocar lá 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E vou colocando esses números. No caso, meu banco de dados vai ter 645 variáveis, que são o número de atividades que eu fiz no Strava, né? E aí o SPSS não faz isso aí, eu sempre vou para o Excel e peço ajuda para ele para. Criar essa coisa mais rápido, acho mais fácil tu abrir um Excel do que tu escrever um por um, né? Então, vamos no Excel, botei minhas variáveis de 1 a 10 e eu consigo clicar aqui e arrastar, ó, no, o que eu não consigo fazer no SPSS. Mas o Excel faz direitinho, eu quero 645 números, né? Então, de 1 a 10 eu já botei lá, eu vou copiar daqui para baixo. Ctrl C e colo aqui no meu SPSS. E colo no meu SPSS, enfim, ele demorou um pouquinho para fazer o SPSS é um programa pesado, ele às vezes demora para fazer as coisas. Mas então eu tenho aqui então de 1 a 645. Eu não vou digitar isso aqui na frente de vocês porque enfim, imagino que vocês não tenham um paciência para ver assim. Nem é por isso é que eu não tenho paciência de digitar mesmo. Vocês, vocês podem colocar o vídeo para frente, né? uh, mas não vai acontecer isso. Então, eu coloquei essa variável. Né? Eu posso clicar duas vezes aqui também, é uma maneira de a gente ir pro Variable View. Cliquei duas vezes aqui, cliquei duas vezes aqui, tava, não funcionou meu clique, tá fazendo passar vergonha. Né? Aí aqui eu tenho tipo de variável: se é numérico, se é, geralmente se usa numérico, data. String, que é a variável de texto, se eu quiser escrever, mas aqui só vai ter número, então é uma variável numérica, tá? Não vou mexer nisso daqui. O tamanho que é quantas caracteres então ele. Essa variável o máximo que eu posso digitar são oito dígitos. Eu não costumo mexer nisso aqui, tá bom? Deixa quieto. Decimais também tá com zero. aqui. Uh, geralmente já coloca duas casas decimais eu mexi em alguma configuração no meu para ele já tirar todas as decimais automaticamente. Tá? Aí o rótulo, o rótulo eu posso escrever qualquer coisa, né? porque aqui ele já não vai aceitar espaços, não vai aceitar o tio, o cedilha, ele vai criar a casa com um monte de coisa, mas nesse level eu posso colocar. Então eu tenho uh, aqui um nome abreviado, aqui sempre vai dar um nome abreviado, e é sempre importante, esse nome abreviado é sempre útil para quem for mexer com sintaxes. Depois tem um nome curtinho que, que é mais fácil de colocar na sintaxe, né? batizar as variáveis com nome curtinho. E aqui no label eu dou o nome que eu quiser para não esquecer uh, o que, que é. Então posso dois, de, No caso, são, não, são sujeitos das minhas atividades físicas no Strava, sabe? Não, eu não ganhei nada do Strava para fazer propaganda deles. É simplesmente que eu achei que poderia ser interessante. Velhos eu não vou mexer. Depois quando eu criar outra variável eu vou mostrar esse rótulo. Missing também não vou mexer. eu Mostro depois, tá? Uh, o médio é importante, tá? Então a gente tem o normal, uh, escalar ou ordinal, tá? Então essa é uma variável que ela é nominal, assim, que é, é, existe uma aula sobre tipos de variáveis, eu não vou me aprofundar aqui, mas a, a gente só coloca então que ela é uma variável nominal, assim, porque não existe ordem, não existe o que seria uma variável ordinal, não existe operações matemáticas que eu posso fazer. Ah, se eu pegar identificar o cara com identificação 2 mais identificação 1 vai ser seu Identificação 3, não, não dá para fazer essas operações, né? Então, ela é nominal, né? E o papel que ela desempenha, assim, é um papel de input, de variável de desfecho, que a gente chama de variável dependente, variável dependente e independente ao mesmo tempo, variável para particionar, variável para dividir o banco no meio. Então, uh, esses são os papéis, assim, de, uh, então, variável não tem nenhum papel aqui, né? Eu não me lembro de versão que eu, que eu podia colocar que era uma variável que o papel dela era de identificação. Não sei porque que ele não deixou. Então, eu vou botar nenhum papel. Isso aqui também não, não interfere em nada. Eu posso colocar o que eu quiser aqui, ele, ele vai rodar a análise. Sim. Por exemplo, eu coloquei que é uma variável nominal. Se eu mandar fazer uma, um teste de correlação de Pearson, um teste para correlações escalares, ou mesmo tirar uma média, ele, o programa vai fazer ele. Não está se importando com o que eu coloquei aqui. Mas isso é um guia que é que é importante, tá? Então coloquei minha variável de identificação, tá? É, vamos voltar para o strava para colocar nossa segunda variável, tá? A segunda variável vai ser uma variável. Vamos colocar o dia da semana, tá? Assim, uh, uh, eu como variável. Então a gente tem uma variável, uma coluna aqui, mas eu quero dividir em duas. A gente tem Tuesday, que é terça, Thursday, que é quinta, Wednesday, que é quarta, mais um na terça, na segunda, na terça, no sábado, sexta, na quarta. Então, aqui é o dia que eu fiz essa atividade, né? Então, vamos botar assim, vamos botar o okay, que Em português ou em inglês? Vamos botar, tanto faz. A questão é o seguinte, eu tenho que ter um número... E esse número vai indicar o dia da semana, tá? Então nossa segunda variável que eu já tem que estar no SPSS, não no Excel, vai ser dia da semana, uh, day o dia? Vamos botar day. Eu posso batizar como eu quiser, assim o banco de dados é meu, né? Da semana. Uh, então tá, tá aqui a nossa variável criada, tá? e ela vai ser, vamos voltar para lá, na view, ela vai ser uma variável, essa aqui também é nominal, tá? assim, cada dia é um dia, não tem nada de de ordem, enfim, tem uns dias dá para botar em ordem, mas as análises que eu vou fazer é que eu quero saber se eu fiz mais pedais na segunda, na terça, na quarta, na quinta... Então vou encarar isso aqui como uma variável que é nominal assim, O problema é que não dá para dizer que o domingo é mais do que uma segunda, assim, não dá para ela até dá para botar em ordem, mas não dá para saber onde é que começa assim ó, essa ordem, né? Não dá para saber qual que é mais que o outro, né? Então vai ser uma variável nominal, pode ser de input, tanto faz. Eu não vou mexer em nada. Aqui que eu quero mexer, tá? Então que, como é que eu vou mexer? Vamos começar os valores. Eu acho que vamos começar. Podia começar pela. Vamos começar pelo domingo, né? Vou botar em português. Domingo. O 2. Será segunda. Aí eu coloco 3, valor 3 eu coloco. Terça. Vamos botar feira aqui, tá? Vamos deixar bem bonitinho. Feira. Aí eu copio esse feira para os outros aqui. Adicionar. Aí eu vou botar lá. Quatro vai ser. Quarta feira. Quinto. Quinta feira. Depois a gente tem a sexta feira. Tem que escrever sexta. E o nosso sete vai ser o sábado, que não é feira. Então tá tudo adicionado, só a segunda eu tenho que colocar aqui então segunda eu vou ter que botar o feira. Eu escrevo feira aqui, ele vai me dar a oportunidade de modificar, tá? Então a gente tem todos os dias da semana aqui, tá? Então está uh, bonitinha essa variável. Vamos pro Data View. Está aqui o dia da semana, eu ainda não alimentei, mas vamos voltar para o nosso banco de dados lá que no Strava. O primeiro pedal foi na terça, depois na quinta, depois quarta. Então terça. Uh, eu só tô digitando o número. Depois quinta, depois quarta terça, quinta, quarta, terça, segunda. Terça e segunda, tá? Então tá aqui o banco, eu posso esticar aqui, tá, para eu conseguir ver. E no que eu estiquei aqui, olha só que legal, o tamanho da coluna foi para 14. Se eu quiser, eu vou botar 50 aqui, tá? E aí voltando no meu data view, ficou enorme, mas eu quero posso diminuir aquele número simplesmente. Arrastando aqui agora, tinha um pouquinho menor, estamos em 10, tá? Então tá toda variável tá certinha assim. E então vamos falar desse missing aqui também, tá? Eu posso colocar que uh, o normal o default padrão é colocar que não tem valor perdido, mas eu posso colocar assim no dia da semana que 9 é missing, tá? 9 se eu digitar 9 é porque eu não sei o dia. Tá? Então ele vai encarar em todas as análises como eu fizer como um dado que eu não tenho. Se eu digitar 9, ele vai encarar como eu não tenho. O normal é colocar no missing value sem valores perdidos. E se eu, se eu não sei aquele dado, eu simplesmente deixo em branco, ele vai saber que aquilo é um caso perdido. Mas eu vou botar 9. Eu posso botar mais um. 9,99 999, qualquer coisa que tiver com 9 vai ser um valor perdido tá e aí já aparece aqui meus valores que são para casos perdidos tá então o alinhamento isso aqui é estética né você alinhar na esquerda na direita deixa quieto não precisa né então tá voltando ao nosso data view nós temos o dia da semana Outra coisa que eu quero falar para vocês é esse botão, é um botão bem importante. Eu sempre chamo de um a ah, esse botão, eu não sei uh, para alu os alunos acharem quando eu estou ensinando esses alunos. Né? E, e aí a gente clica aqui, aparece o número que eu digitei, clica de novo, aparece o rótulo. Então é se eu quero que exiba o rótulo ou o número. Tá? Então essa é a ideia desse desse botão. Muito importante, já que estamos na aula, né? Salvem o arquivo, né? Vamos botar estrava. Pode ser nessa pasta mesmo aqui? Que eu não sei nem qual é essa pasta. Aí, ah, é da turma de estatística de Não, vamos salvar nesse semestre aqui, né? Então, que eu tô, então salvei aqui, tá? Uh, não se, é sempre bom <laughs> salvando isso mas isso aqui é não é dica de SPSS, isso aqui é dica de informática em geral né então vamos seguir fazendo nosso banco de dados é, a gente tem uh, próxima variável é a data tá então a data que eu fiz esse aqui foi e notem que os americanos colocam primeiro mês depois o dia depois o ano então esse é o padrão aqui americano, mas a gente pode fazer do jeito que a gente quiser no nosso banco de dados, tá? Então primeiro vamos lá, vamos escrever o nome dessa variável, vai se chamar data. Também uma variável, quer dizer, agora não é uma variável numérica, essa aqui vai ser uma variável de data. E aí eu escolho aqui o meu padrão, assim, dia, mês, ano, dia, mês, mês, ano, isso aqui se eu quiser escrever por extenso, o, o mês, né, padrão americano, tem padrão brasileiro, tem, que... padrão é o que não falta aqui, né, padrão é o que não falta, vamos colocar, vamos escolher um padrão mais brasile... brazuca aqui, né, dia, mês, ano, com quatro dígitos, eu acho que é um... Padrão bom aqui, mas aí na hora de digitar eu vou ter que ficar mais ligado assim. Agora já é para 10 dígitos, tá? Porque são dois do dia, dois do, do mês, quatro do ano e aí as duas barrinhas, Ele assim, ele separou com barra ou com ponto aqui eu não me lembro. Com ponto também são são dígitos, enfim, tá. Então, vamos voltar para o Data View e digitar a nossa data dos nossos pedais. né? Então, 21 do 6, 21.6 ponto... Ele tá botando uma vírgula aqui, né? não era para fazer isso. 21.6.22. ponto Vocês não precisa colocar toda a informação, mas quando eu der Enter ele vai colocar bonitinho aqui. Vamos ver o próximo aqui. Dezesseis ponto seis, dezesseis, ponto, seis, ponto vinte e dois, e o próximo, quinze do seis, quinze, ponto seis, ponto vinte e dois, próximo, sete do seis, e depois vem seis do seis, sete ponto seis, ponto vinte e dois e 6.6.22. Tá. Vamos fazendo só com cinco sujeitos para vocês acompanharem, tá? Então essa é uma variável de data que dá pra gente botar aqui uh, escolher o papel dela, né, diz que ele já aqui já é, ele já bota como escalar uma variável de data, data de fato é escalar, enfim. Então a gente tem uh, dia do mês, Vamos botar assim, tá, para ficar diferente. Então aqui não vai ter rótulo não vai ter missing, não vai ter nada. A gente vai considerar essa variável escalar, enfim, tá. Então adicionamos a variável data. Próxima variável, o tempo de duração. Quanto tempo eu fiquei fazendo esse pedal, assim. Então esse Aqui, não, eu fiquei uma hora e seis, tá? Então, vamos botar a nossa variável tempo. O rótulo vai ser tempo da atividade. Tá? E aí, essa vai ser uma variável uh, também de data, só que eu tenho opções aqui de de hora minuto e segundo hour minute second é igual ao português aqui é... não vamos esquecer o só vamos colocar só hora e minuto que eu acho que tá bom né para para o segundo é, é precisão demais para fazer minhas análises tá então vamos ver quanto tempo eu fiz aqui um dois pontos, zero seis Deixa eu ver 4.2.02. Esse pedal foi longo, aqui 4 horas de pedal assim, mas só deixa eu falar um negócio para vocês, esse pedal foi foi eu eu, eu parei no meio para comer um lanche, E o cara demorou para me trazer o um lanche, por isso que esse pedal demorou, né? Então o próximo é 47 02.47. Depois temos 0, 2 pontos. 20. Tem que botar de novo aqui, já que eu saí. Pedalzinho de 20 minutos. Depois nós temos 29. Tá. E assim por diante, tá? Então já temos por aqui, né? É... Outra coisa assim: que é vamos criar outra variável. Vamos criar uma variável categórica que eu me esqueci que é a primeira coisa que está aqui, que deveria ser a primeira variável. Né? A gente pode ó, clicar aqui, já que eu esqueci, volta para lá. Eu quero clicar com o botão direito e eu vou inserir uma variável aqui. Então eu consegui inserir uma variável, já que eu esqueci. Dá para inserir. É bom que eu tenha esquecido. Eu esqueci de verdade, né? Mas aí eu já ensino isso para vocês, tá? Então, vamos colocar aqui. Vai ser uma... E essa nova variável que ele chamou de variável 1. Um, assim, mas nós vamos dar o um título novo que é tipo de atividade. Que eu me esqueci de colocar isso. Uh, contém caractere ilegal. Que bom que eu errei. Assim que aí vocês já veem que... Que não aceita espaço, tipo de atividade, então essa variável vai se chamar tipo, tá? E quais são os rótulos dela? Um vai ser pedal, dois caminhada três patinação no gelo quatro hike isso aqui não dá para traduzir né cinco corrida e esses eu acho que são os principais aqui que vai ter no meu banco de dados tá então ok tá mas 90% das minhas atividades são pedais, porque é atividade que eu gosto. Né? Então, um, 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 um. Tá? Então, tudo pedal. Próxima variável que nós temos aqui é a distância. Então, vamos falar da distância. Eu botei um acento eu acho que não vai aceitar. Aqui, aceitou. tá bonzinho. Distância... Em quilômetros tá porque a distância ele tá medindo em quilômetros tá e aí é simplesmente digitar quantos quilômetros que foram. Assim vamos lá né? Então 16,33 é depois eu falo sobre isso aqui, 56,62.

Então aqui se eu boto aqui em cima aqui tá vai aparecer o valor inteiro aqui tá por exemplo esse aqui era 10.94 ele já arredondou para 11 aqui. me ajudou 56 também arredonda para para cima que aqui, aqui. 16.33 é para baixo que ele arredonda então ele está fazendo os arredondamentos tá se tiverem curiosidade, assim, o pedal mais longo que eu já fiz de Strava foi esse aqui, ó. Foi eu ainda chamei de milagre da manhã porque eu acordei cedo aqui um pedal de 9 horas, 142.9 km, tá? Então esse aqui vai ter essa caminhada que eu entrei no ônibus e esqueci de desligar, então esse aqui eu tô roubando, mas esse aqui foi de verdade aqui, ó. Foi da região do Recreio dos Bandeirantes até Niterói e voltei, tá? Então deu 142 quilômetros meu recorde no, no Strava, tá? A gente pode botar... Ah, não vamos botar não, se não precisa, tá? Então essa foi minha atividade de recorde aqui no, no Strava, tá? Então tá. Então vamos voltar para o nosso banco de dados aqui que a gente está fazendo. Tem essas distâncias aqui. Se eu quiser que apareça tudo, eu simplesmente digo que eu quero colocar os meus dois decimais aqui. Né? Só colocar dois decimais. Quando eu vier para cá vai aparecer o um número bonitinho que... que eu digitei, tá? É... Eu configurei meu separador decimal para vírgula, por isso que tá aparecendo vírgula quando eu digito eu uso um teclado numérico aqui que vocês não vão ver né então uh, até a, a, se está para vírgula vai quando eu digitar naquela tecla vai aparecer uma vírgula se está para ponto vai aparecer um ponto tá. a nossa próxima variável no strava é elevação quanto que eu ganhei de elevação tá em metros tá então enquanto é eu subi fiz força subindo no meu pedal e essa é uma variável que ela não vai descontando, assim, se eu tive uma descida, ela não desconta, assim, essa descida do meu esforço da subida, ela simplesmente soma toda, todas as subidas que eu tive no meio do caminho, né? Então, né, essa aqui eu subi 20 metros, né, no primeiro, mas vamos primeiro colocar a nossa variável, que vamos ver, é view, colocar elevação, entendi? Queridinho, aceito meu cidilho, ele só não aceita o espaço aqui, né? Então, é. Elevação em metros, tá? Em metros, tá? Então, essa é a nossa variável, tá? E aí, vamos colocar lá, assim. Vamos alimentar o nosso banco de dados. Primeira, Primeiro foi 20, 144. 144... Depois a gente teve um pedal de 24, 5 e 21. 24, 5, 21. Então, todos, quantos metros que eu elevei para fazer essas atividades? Tá. Então, uh, vamos só colocar mais uma variável, assim, que é o nome do pedal. Então, eu posso, vamos para a gente aprender a fazer isso. Tá? Então, essa aqui vai ser o. E ela é legal para eu achar assim? Vai ser título, título do pedal. Não é, não é pedal. Pode ter umas caminhadas da atividade, tá? Assim é o que eu posso colocar espaço, tá? E essa aqui é uma variável string, tá? Por que, que ela é uma variável string? Porque ela é uma variável de texto. Tá? Então, todas as variáveis string ele já automaticamente converte para nominal. Aqui eu me esqueci de colocar. Né? Essas variáveis, tempo é escalar, uh, distância é escalar. E elevação é escalar. Também assistam um vídeo do tipo de variáveis para entender por que, que é escalar. Tá? Então o título da atividade vai, vai a gente. Uh, Notem que apareceu uma letrinha a aqui, então essa letrinha é, vai indicar que essa é uma variável que eu posso escrever qualquer coisa, assim. Então se eu colocar aqui qualquer coisa ele escreve, que é diferente dessa aqui que eu estou digitando. Quando eu sair daqui ele some porque não admite variar coisa de texto, tá? Então o título vai ser Afternoon Ah, é importante voltar aqui que ele não tá deu, eu coloquei with 8 que ele, então ele, não deixa escrever com mais que 8 caracteres. Mas aqui eu quero muitos caracteres, que eu quero ter lá 250 caracteres assim, eu não boto títulos com mais que isso, tá? E aí agora sim eu posso escrever afternoon ride. Título que ele botou automático. Vamos dar uma espichada aqui para ele entender. Tem várias com o mesmo título, né? Eu escrevi Afternoon certo, né? Então não tá After Moon, parece. Não, não consigo ver daqui. Mas enfim, tem três After no Ride. Uh, só a quarta que é uma Night Ride aqui. Então vamos. Então vai ser Night Ride. Eu poderia colocar um representa afternoon ride 2, é night ride, 3 é morning ride, que são poucas eu dificilmente pedalo pela manhã. O problema é que tem uns pedais que eu que eu de fato dou o título, não não pego o título automático, como por exemplo, os pedais que eu me puxo assim, tipo, vou lá, eu chamo de caminhar de os que mas tem que ser a distância mais, né? Tipo, eu chamo, chamei de Milagre da Manhã, um pedal centenário que eu fui para Zona Sul, porque tem 100km. Outro que eu chamei do Pontal ao Leme, depois volta pro do Leme ao é Pontal, não há melhor pedal. Você estava inspirado para dar esse título, assim. Que... Ó, subi um quilômetro nesse pedal aqui, ó. Então teve outro pedal centenário. Então tem, eu posso dar um título, tem vezes que eu vou estar tá inspirado, eu vou escrever um título e vai. Então essa variável me permite escrever o título. Outra coisa que eu quero chamar a atenção aqui, que eu coloquei como se eu fosse colocar todas as variáveis, tá? E na hora que eu fizer a análise, todos esses valores vão ser missing cases, tá? Então aqui, uh, tipo, tem cinco pedais e várias coisas que eu não sei o que que é, tá? Então isso atrapalha, assim, tipo, o computador vai entender na hora de eu analisar que tem várias coisas não analisadas. Então, pra fazer a coisa direitinho, eu tenho que selecionar isso aqui tudo, até o final, até o final, e ele vai um por um, chato pra caramba. Mas vai, vamos ver se ele vai rápido, assim, tipo, eu só tô segurando o mouse aqui, uh, olhando para vocês. Uh, enfim, o que, que eu vou fazer? Eu vou contar uma história dos pedais enquanto ele faz, assim, tipo... Pedalar para a Zona Sul é muito bom, assim, pedalar pela orla do Rio de Janeiro, onde eu faço meus pedais, é muito bom, né? A maioria dos meus pedais eu faço chegou no fim, eu faço no recreio dos Bandeirantes, onde eu moro, mas às vezes eu gosto de ir para outros bairros e o Rio de Janeiro realmente é, é um lugar privilegiado para fazer essas atividades, tá? Então vou clicar com o meu botão direito e clear, tá? Eu excluir todo tudo isso daqui de variável e agora sim a gente tem o nosso banco de dados qualquer análise que eu fizer vai ser só das variáveis que eu inseri aqui tá então tem eu posso fazer várias coisas tá e depois eu ensino a trabalhar com essa data trabalhar com banco de dados a gente ensina em outros vídeos eu não quero que esse fique longo demais então eu fico por aqui, espero que esse vídeo tenha ensinado vocês a montar um banco de dados, uma base de como é que se monta esse banco de dados. Né? Cliquem em salvar, não se esqueçam de salvar o banco de dados sempre que uh, fizerem alguma coisa. Assim, acho que é legal já mostrar aqui, ó, eu escrevi alguma coisa, vai aparecer um asterisco aqui, esse asterisco indica que o banco de dados não está salvo. Tá? Depois que eu salvo, some o asterisco. Então, se vocês verem o asterisco, é, é hora de clicar no disquete, tá? Então, é, obrigado pela audiência, pela atenção. Qualquer dúvida, deixa nos comentários aí que é, eu respondo, outros colegas respondem, pessoas que já sabem a resposta e estiverem lendo os comentários podem responder para vocês. E, e, era, e era isso por esse vídeo. Nos vemos nos próximos, até lá.